você pagaria num tênis como esse aqui? Você tem ideia, Celso? Quanto você pagaria? Olha, aqui no Mega Shop eu tenho uma ideia. Então fala pra preço mim. Preço desse tamanho, R$24,99, 4 vezes, 10 sem juros, cartão e cheque. É um rainha, gente. Aqui no Mega Shop, que é uma loja São Paulo Alpargatas, é imensa, tem tudo pra você. Em tênis eu não preciso nem falar, que você vai ver agora aqui com a gente. Confecção, dá uma olhada aí também. Inclusive tem uma camisa aqui, ó, presente agora de finalzinho de ano. Vamos lá. Essa camisa é o Stop, o preço dela é R$19,99 em 4 vezes sem juros. 4 vezes sem juros, a loja toda, viu? Em 4 vezes sem juros pra você. A parte de esportes também, você vai encontrar tudo, as bolas, né? Calção de futebol também. Caneleira, joelheira, luva de goleiro, olha, tem uma infinidade de... São mais ou menos 3 mil itens dentro dessa loja. É muito grande a loja, gente. Ó, você vai agora Mizuno, Rainha, todas as marcas, as principais do mercado, você vai encontrar aqui, tá? E com preço legal. Agora um pouquinho de Havaianas, porque eu sei que você tem um showroom maravilhoso aqui, né? O verão tá chegando, Havaianas, essa que o Everal tá mostrando, é a La Moana, o preço dela é R$6,99. Também em 4 vezes sem juros. E tem muitos endereços também da São Paulo Alpargatas, que é a Mega Shop, tá? Exatamente. Nós estamos gravando aqui na loja da Moca. O telefone dessa loja aqui é 292-1600. Aqui é a rua Doutor Almeida Lima, 1135. Em frente à Faculdade Morumbi, paralela Rádio Leste. Perfeito. Lapa, ainda. Lapa, São Mateus, Osasco e SP Market. www.megashop.com.br. Com você, Mega Shop. Vem.